Esse livro, ele procura acompanhar o processo de judicialização da política brasileira. Eu até já escrevi um outro livro chamado A Outra História do Mensalão, que discutia esse processo. Agora esse processo é muito mais avançado, né? Quer dizer, nós tivemos assim, você tem um número muito maior de prisões, você tem julgamentos feitos assim, com base em delação premiada, em depoimentos obtidos após longos períodos de prisão provisória, né? E você tem uma interferência sobre o conjunto da situação política que você não teve, né? Quer dizer, hoje, efetivamente, a Terceira Vara Criminal de Curitiba é uma fonte de poder na República. Ela intimida políticos. Ela, quando um procurador dá uma entrevista dizendo que eles querem refundar o Brasil, isso devia ser motivo de risadas, porque afinal ele não foi eleito. Afinal, mas isso acontece, é visto com normalidade. Depois, quando fala que, bem, se houverem provas consistentes contra o ex-presidente Lula, ele poderá também ser indiciado, ser preso. Do que nós estamos falando? Nós estamos falando de uma situação em que o judiciário está interferindo na política, que é uma área da soberania popular, é uma área onde manda o povo, né? E é essa questão que eu coloco, é uma questão que está vindo, e eu analiso isso, eu acho que de maneira assim, pegando vários episódios, né? A base do livro é uma grande reportagem que eu fiz para o livro e vários artigos que eu escrevi ao longo do último ano, fazendo toda essa discussão e levantando tudo isso. Olha, eu ouvi intervenções muito interessantes, porque juventude sem rebeldia não dá certo. Juventude acomodada, muito menos. E eu vi intervenções de militantes que querem reconhecer o seu partido, que querem que ele seja colocado no rumo que eles acham adequado, e que é mesmo. Quer dizer, o partido foi eleito com um programa, a presidente Dilma foi eleita com um programa, e o seu governo está realizando outro programa. Então tem uma questão, tem um descolamento. A fraqueza política do governo não é só de articulação, não é só de trocar ministros, é perda de base popular. Temos um governo que tem uma fraqueza, que perdeu uma base popular porque não foi capaz de fazer uma mudança na economia que o povo aceitasse. Então, essa é a questão, e a gente vê que isso apareceu aqui no Congresso, apareceu nas intervenções, e eu acho importante que isso tenha que ser levado em conta. Porque cada vez mais, né, quando se fala em renovação do PT, uma coisa até geracional, é uma coisa, o tempo passou para muitas pessoas já falam até que estão se aposentando, que estão cansados, realmente ela tem que ter um espaço.